Camera control, your setups. If I may, I have $20 left. I shouldn't want it. Mommy, I don't know. Derruba ele, Matheus. Ele ficou com raiva. Ele é alto, igual o Matheus, olha. É. Põe ele no chão, Matheus. É, né? Zóio no zóio. Ninguém vai entender isso. Dois minutos sofrimento.
Matheus, levanta rapidinho! That was big, by the way.